E hoje o PAICV mostrou-se apreensivo com o que considera ser uma desorientação governamental em relação à condução da política económica do país e pediu explicações ao Executivo sobre a negociação com o Fundo Monetário Internacional. Na terça-feira, o Primeiro-Ministro disse à imprensa portuguesa de que Cabo Verde está a trabalhar com o FMI num programa de assistência financeira para saldar a dívida. Um dia depois, Olavo Correia, também em Lisboa, disse que Cabo Verde não está a pedir assistência financeira ao Fundo Monetário Internacional. O que quer do FMI é ajuda para o país mostrar aos mercados que tem uma estratégia a médio prazo para reduzir o peso da dívida. Para o PAICV, as declarações são um desencontro de posições, por isso quer mais esclarecimentos. Para o PAICV, o anúncio do governo de negociação com o FMI foi feito de forma descoordenada, desconectada e contraditória, o que demonstra desorientação do Executivo em relação à conduta da política económica do país. O PAICV segue com muita preocupação essa falta de sintonia entre o Primeiro-Ministro e o seu vice, que é Ministro das Finanças, em torno da governação económica do país e, muito particularmente, da gestão da dívida pública, é que neste momento temos sinais preocupantes relativamente ao aumento do endividamento interno, que atingiu já cerca de 34% do PIB, ultrapassando o limite imposto pela Lei de Enquadramento Orçamental. A dívida pública aumentou nesses dois anos em cerca de 40 milhões de escudos, sem que se veja nenhum investimento estratégico, nenhuma obra pública que justifique tanta despesa. O governo tem que explicar aos cabo-verdianos se estará ou não ligado a algum programa de estabilização e de austeridade para o país, exige a oposição. O FMI, no seu último relatório sobre Cabo Verde, chamou a atenção para o excessivo nível de isenções fiscais e sugere o aumento do IVA para 17%. Uma análise atenta do referido relatório sugere também que essa instituição não acredita nas projeções de crescimento do governo, entendidas como meras metas políticas, sem sustentação em estudos e projeções económicas consistentes. O que pretende o governo fazer? Continuar a conceder isenções e a desorçamentar despesas públicas e aumentar o IVA? O que pretende o governo negociar de facto com o FMI? Interrogação também para o anúncio surpresa, segundo o PAICV, de negociação com o governo português para a entrada da Caixa Geral de Depósito no Fundo Soberano de Cabo Verde. Como explicar que o governo autoriza o NPS a entrar com 600 mil contos no African Bank e vá pedir a Portugal que venha capitalizar o Fundo Soberano, sabendo que o governo descurrou a sua obrigação de orçamentar recursos para o resgate dos TCMF, que advém do acordo do Trust Fund? Vários são os sinais que evidenciam algum desorientamento na governação que pode pôr em perigo os equilíbrios necessários à boa governação do país. PAICV recomenda ao governo a deixar os chavões e dialogar com o país e com a oposição em matérias essenciais para Cabo Verde a longo prazo sobre reformas que devem ser feitas.